som, aquele abraço. Everyone considered him the coward of the county. He never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just call him Yellow. But something always told me they were reading Tommy wrong. And he was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy, 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. É aqui na Praça da Matriz, onde existe um palanque montado aqui de frente à igreja. Estamos aí no Aguar. Alô, amigos! Muito bom dia! Aqui estamos, em frente à Praça da Matriz, com as bênçãos de Deus, para um momento especial da nossa festa. A grande cavalgada, que já se aproxima da nossa praça. E eu quero pedir ao responsável pelos rojões para que não soltem os rojões, que iriam espantar os amigos. Maria Leopoldina com a bandeira do Recife, do Parque de Exposições Jumbiante. Vamos aplaudindo Mário Tronco. Com a bandeira do município, Samário Correia de Lima, com a bandeira da Associação Típica de Rodeio de Pão Vital. Está aberta a grande festa no último dia. Cada é a 8ª festa do peão e 6ª para Pipe. Divaldo Aguilera passou com seu filhinho. Aí, representantes da comissão, agora se apresentando para o povão aqui na Praça Central, na Praça da Matriz. Aqui também, auxiliando no protocolo, como sempre, e é membro da comissão organizadora, doutor Paulo Celso Gonçalves Galhardo, Paulinho Baby. A comissão agradece os participantes desta cavalgada. E cada jornada e soleto por aqui também do Jornal da Comarca, prestigiando Macalé e o programa Coração Brasileiro do SBT também. TV Rodeio, a TV Vida também filmando a grande festa, a 6ª festa do peão. Muito obrigado, amigos e chavantes, pela presença, pela participação na 6ª FAPIP, 8ª festa do peão. Nossa cavalgada marcando de forma definitiva o último dia da 6ª FAPIP. Vamos pegar o som do berrante aqui. Muito obrigado. Anos, minha gente. Que Deus
Continue abençoado. Seu João Moleiro, muito obrigado, antigo morador de Palmital. Fazenda Rancho Alegre, representando a Platina, e Sebastião Leandro da Silva e Filhos, saudando a oitava festa do Peão e sexta Papipe. Cadê os aplausos para os amigos da Fazenda Rancho Alegre? Olha o Zé Luiz e Sebastião, olha. Olha a charretinha. Mil Clídeos irmãos, muito obrigado também pela presença. Todos vocês, o agradecimento da comissão organizadora da festa. Montados em bois, uma menina bonita, montado no muro. Olha que beleza. De platina. Vamos aplaudir, gente. Vem de platina, muito obrigado. Gente do Palmital, claro, participando e prestigiando. Dionísio Tirolli, muito obrigado. Danilo Costa, com o filho do Roberto. Danilo Costa, muito obrigado. Filho do Kiki, olha, cavalo branco. Opa! Vamos aplaudir, gente, todos os participantes. Mais um garotão, mandado. Comitiva do João Américo, da Água dos Américos, muito obrigado também pela presença de vocês. Mais uma menina bonita no Cavalera, vamos aplaudir, que beleza! Ô João Américo, muito obrigado também em nome da comissão. Muito obrigado a todos vocês. Ô Zanetti, um abraço também em nome da comissão, muito obrigado pela presença. E bem-vindo mais. São modelos, manequins que vieram aqui prestigiar. Vamos aplaudir as meninas, gente. Conhecida modelo e manequim de Ourinhos, as meninas da Playboy. Vamos aplaudir, gente. Aê, Daniel, também participando, abrilhantando como sempre a nossa cavalgada, a nossa festa. Agora o encerramento. O cavalo do fio, o chapéu do fio. Natalício Toninho Márcio também lá no fundo, Marquinhos, muito obrigado Toninho Márcio por organizar tudo isso. Natalia, senhor, no seu cavalo preto, aqui no nosso palanque. Natalia, parabenizando os membros da comissão organizadora e a nossa prefeita Marilena Tronco. Cada na sexta para PIP. Ô Toninho Márcio, os aplausos do Toninho que organizou toda esta festa grande. Obrigado, Toninho.